Oi galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Chamo a Leia Júlia. Eu vou gravar um vídeo de ramen com meu primo Thierry. Dá tchau. Nós vamos ter que precisar de cola branca, De cola branca, uma vasilha, uma uma colher, bicarbonato de sódio, carbonato de sódio, água bolicada, corante. Vamos começar. Colocando cola. Primeiro é a cola. Vou abrir aqui a cola. Não, peraí, não. Bota a cola inteira. Vai, Julinha, bota aí. Deixa eu tirar aqui. Agora a água bolicada. Agora é esse, ó. Agora é isso. Pega a colherzinha pra mexer. Vai, Julia. Eu queimei tudo. Comer tudo. Coloca aqui na minha Vai, Maria Júlia. Não, aqui em cima, para as pessoas verem. Para o povo ver, vai. Vai, mistura. Vai. Bota, mamãe. Mistura. Mistura, Maria Júlia. Olha pra cá. Misturando, vai. Deixa eu misturar. Não, só eu comi tudo. Ficou rosa. Ficou rosa, né, pessoal? Coloca um pouquinho de sal aqui dentro. É bem pouquinho. Vai, agora. Um pouquinho de sal. Pronto, para aí, Julia. Mexe, Maria Júlia. Vai, mexe, Maria Júlia. Peraí, Julia, peraí. Pouquinho, Tia. Quantos pingos? 1, 2, 3. Tá bom. Mexendo, Maria Júlia. Mexendo muito, Maria Júlia. Agora é... Pronto, agora pronto. Agora é só mexer. Vai, mexe. Não, tem que pressionar. Ajuda ela, Tia, um pouquinho a mexer. Precisa demais, peraí. Tá bom. Vai. Peraí, Julia. Tá bom, Tia. Segura a vasilha. É eu que Peraí. É eu que coloco. Deixa ela colocar, Tia. Bota bem pouquinho, não bota muito não. Tá bom. 3, 4. Vai ficar... Segura a vasilha pra mamãe mexer. Vamos mexer. Vai. Agora... Pera. Tem que ficar mexendo, só mexer agora. Até conseguir... Levanta aí, vai, a colher. Levanta a colher. Bora, mamãe! Não, agora não. Vai, levanta aí. Não. Tá muito apegada. Deixa o Tia mexer agora um pouquinho. Vai, Tia. É uma colher de ferro, não consegue. Acho que não, Júlia. Vai, Tia. Mas... Não vai botar mais nada. Presta atenção, Maria Júlia. Pronto, tia, pronto. Agora só que me tudo. Poxa, mal misturei. Deixa ela misturar agora. É assim não, misturando. É melhor assim. Eu quero misturar. Oxe, Ju. Pronto, já tá formando. Pronto, Já está formando.
Você vai... Não, tá muito mole. Ainda tá muito mole, tá grudando na mão. Vai, mexe. Vai, mexe. Mexe, Maria Júlia. Vai, mexe. Eu coloquei minha mão. Não, Maria Júlia. Senta. Tá soltando a colher. É sinal que já tá quase preparado. Coloca mais cola. Coloca mais. Não, Maria Júlia, não coloca mais nada. Agora é esperar, Coloca mexer. muito antes. Pra ficar bem recheado. Recheado. É. Tá, segura aí, velho. Segura aí. Segura. Tchau, galerinha. Pega pra eles verem como foi que ficou. Ah, minha É, fica mole mesmo.